crê em Jesus Cristo como seu Salvador? Sim. Eu, como ministro do Evangelho e com a autoridade que me dá essa igreja, e sob a tua pública profissão de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Tu crês em Cristo como teu único e suficiente Salvador? Sim. Eu, como ministro do Evangelho, devidamente autorizado por esta igreja, sob a tua profissão pública de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo! Glória a Deus! Em Cristo como seu único e suficiente Salvador? Sim. Eu, como ministro do Evangelho, com a autoridade que me dá essa igreja, sob a tua pública profissão de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Dani, tu crês em Cristo como teu único e suficiente Salvador? Sim. Eu, como ministro do Evangelho, devidamente autorizado por esta igreja, sob a tua profissão pública de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Eu, como ministro do Evangelho e com a autoridade que me concede essa igreja, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Olha aqui pra foto. Salvador, eu, como ministro do Evangelho, devidamente autorizado por esta igreja, sob a tua profissão pública de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém! Assunto lá. Certo. Tirou, Ivana? Eu? Bora, Ivana. Tem que juntar mais um pouquinho. Passa aí, tá faltando algum, não. Bora. Nunca toda terra era feia. Da retada até nove, tava é canhão. A venha, a venha, a venha. O canhão é terra, é feia. O pecado veio ao mundo e nos separou de Deus, mas Deus, com seu infinito amor e sua bondade, mandou o seu Filho Jesus, que nos salvou com o seu? Com o seu sangue, que está na cor vermelha, muito bem. E com isso, nosso coração ficou? Limpo! Isso, nosso coração ficou limpo, que é o que está na cor branca. E assim, com Jesus e o nosso coração limpo, nós vamos? Crescer! Que é o que está na cor verde, muito bem. Benedito Pereira Rodrigues. Lurnete Rosa da Silva. Será arrebatada.
nota de palmas, gente! Ó, vamos fazer uma fila assim, de criança. Chegar aqui, vai ser bênção aqui na aldeia, em nome de Jesus. Glória a Deus, amém. Em nome de Jesus, pode entregar a Célia aí pro Romildo e pro Calan, solenemente. Deus abençoe em nome de Jesus. Jesus morreu na cruz por mim e por você. E se você entregar a sua vida a Jesus aqui nesta noite, você fique certo que você vai se tornar filho de Deus. Basta você crer. Aparentemente é fácil demais, mas depende de você. É dia de festa, estamos reunidos aqui para lhe dar parabéns. Vamos cantar, vamos cantar. É dia de festa. Séculos dos séculos.